Passa abaixo, né? Vai, Michael! Vai, Michael! Tá maluco, né? Hoje a gente tem evento aqui em Vitória, vai ter Chemical Surf, Coral, Tato, eventão. Vou mostrar pra vocês como que vai ser um pouco da minha rotina. Me perdoa a falta de profissionalismo, porque é a primeira vez que eu tô fazendo esse tipo de vídeo e eu espero que dê certo. Tamo junto, vamos lá. Fazendo os últimos ajustes aqui, mexendo nas músicas, depois eu vou passar tudo pro pendrive e tá tudo certo, né? Acordei com uma leve dor de cabeça hoje, mas já tomei um remédio, tô tomando bastante água. Provavelmente eu não vou beber, mas vou tomar energético, né? Porque eu toco em dois lugares. E vai ser foda, velho, vai ser foda. Curto demais Chemical Surf, vai ser legal tocar no evento que eles estão, né? Tem outros artistas fodas lá também. E Deus abençoe, vai dar tudo certo. Pegar um solzinho, né? Pra aliviar um pouco a ansiedade e ficar tranquilinho antes do almoço. Mais tarde, curo come. Bom, agora eu vou me arrumar, partir. Cara, eu vou ficar cansado hoje, hein? Tem tempo que eu não fico até after assim. Mas vai ser legal. Vambora. 22 in Paris, baby. O cara já começa fazendo mangolices. Vambora. Chegando mais cedo pra gravar os conteúdos aqui, vai dar bom. Olha os caras do momento aqui. Você é famosinho. Calma aí. Pra quem, porra? Pro YouTube. Já meteu a live. Esse, não, não é live não. Não. Esses caras aqui vão estar comigo no Kenny Music em novembro. Hoje é o aquecimento, né? E aí, tudo bem? DJ entra aqui também? DJ, tem que validar toda a companhia em nome. Tá bom. Boa tarde. Produção, valeu. Boa tarde. E aí, Mike? E aí, papai? Parabéns, você tá aí, irmão. Obrigado, irmão. Gente, hoje é tudo na conta dela, tá? Oi, gente! Ela que é responsável pela baguncinha hoje.
Valeu, tá? Participar. Mano, meus amigos estão comparecendo em peso aqui. E fica até a dica pra você que tá começando e quer umas ideias, tipo... Começa pequeno, velho. Começa no churrasco da sua casa, com a galera, com seus amigos de verdade. Que aí você vai sentindo o que, que você gosta de tocar, o que, que a galera curte. E pô, hoje eu tô com vários amigos meus aqui e tudo começou muito pequenininho, com resenha, a gente curtindo de boa. E agora a gente tá numa festa maior e cada vez o projeto vai crescendo mais. Então é uma dica, né? Começa tocando com seus amigos no churrasco mesmo, mais simples possível, que a coisa vai andar. Eletrônico, tem que aprender a gostar. Quem não gosta de eletrônico, tem que aprender a gostar. Um brinde. Então é isso, galera. Daqui a pouco tem o after. Mano, muito acho que eu vou ficar sem bateria, então não vai dar pra filmar muita coisa. Mas até aqui, acho que deu pra acompanhar bastante coisa. Valeu, tamo junto e vamos que vamos. Tô bem cansado, vou tomar um banho agora. Não vou dormir sujo, né, também. O que, que vocês acham? Vou dormir sujo ou tomar um banho? Tomei banho depois do rolê. Tô bem cansado, mas assim, foi muito foda. Que experiência sensacional. Velho, hoje eu fiz muito networking. Conversei com todo mundo, com os produtores do evento, com os meus amigos, com a galera que curte eletrônica. Tipo, eu tratei todo mundo bem, todo mundo me tratou bem. Isso é muito mais importante. Lógico que a música importa, o marketing importa, tudo importa, cada detalhe. Mas esse relacionamento com as pessoas é o que refina a parada, sabe? Então, assim, daqui pra frente eu sei que eu vou ter mais oportunidades com o pessoal desse local que eu toquei, com as outras pessoas. E que isso fique aí de
aprendizado também pra vocês, não só pra mim, né? Tipo, vai em um lugar, velho. Eu tenho um amigo que fala que o network começa na padaria, perto da sua casa, trata todo mundo bem, troca ideia, entende o que, que cada um faz da vida. E no evento não é diferente. Você sabe que a galera ali gosta de eletrônica, você sabe que a galera ali tem potencial. E troca ideia, velho. Seja de boa, natural, sem forçar nada, sem ficar pedindo nada. Chega tentando agregar, ver o que, que você pode ajudar, que já era. Troquei ideia com todo mundo. Recebo as críticas de boa também, isso é muito importante. Enfim, espero que esse vídeo ajude aí. É uma diquinha, né, velho? Vai que tem alguém vendo esse vídeo aqui que quer dar uma explodida aí também como DJ. Eu tô no comecinho da minha jornada, embora já tenha muitos anos, né, que eu faço isso. Agora é meio que um recomeço. E recomeçando de uma forma, assim, com mais experiência, visão de mercado, visão de marketing. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Obrigado você que ficou até o final. Deixa o like, se inscreve. Tamo junto.